Atos é mesmo esporte, é mesmo Atos Zaca, esporte, esporte, esporte. Lógico que isso é um fator a mais de motivação. A gente sabe que a torcida, eu já disse em outra entrevista, é um papel fundamental nesse processo aí de ajuda do clube para sair dessa situação. E esse apoio aqui no aeroporto é mais uma demonstração de carinho que esse torcedor ele vai fazer e vai continuar fazendo até o final. Executivo aqui na frente, hein? Samuel, aqui é executivo, hein? Alô, meu parceiro, São Paulo também tem torcida. Diego! Fala baixo.